Passando a marcha só no tempo. É, senhores, a moto apresentou um defeito de quem usa, que é tá vazando centelha pelo cachimbo, né? Vazando energia. Amanhã tô indo atrás de trocar logo os quatro cachimbos dela. Já peguei o bizu que são os mesmos de Tornado, de Twister. Amanhã eu vou ver e repasso pra vocês, beleza? Então, cheirinho. O horário aqui já é 11 da noite. Não vou estar parado em sinal olhando pro tempo, né? Aqui estou em Caucaia. Caucaia é só uma das cidades mais perigosas do país. Imagine do nosso Ceará. Fui!